Gente, primeiramente, boa tarde a todos, né? Bom ano para vocês. Bom ano para vocês. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, um ano. Qual foi o estudante, gente, hoje? No ano passado, nós estudamos, né? Sobre as trilhas sonoras. E nós começamos a fazer a trilha sonora da família, né? Thank you.
Escute. Mais um pouco, dobrou, dobra a quantidade de ar que vai.
Mas essa aqui já é uma tuba que tem muitos recursos. O som dela. Thank you.
E quem tem namorado bonito? Né? Agora a gente tem. Não, quem tem namorado bonito, porque agora a gente tem que respeitar, né? Senão não pode passar por né? Beleza. Então, assim, o primeiro instrumento era feito de chifre. Eu queria ter trago, mas ainda vou trazer um instrumento de chifre, primórdio, para poder mostrar para vocês. Tá? É um antigão mesmo. Tá? Então, esse aqui foi o segundo. O recurso dele era fazer as notas, todas as notas, porque o tichinho só faz essas notas. Você pode puxar ela para trás.
explicação rápida, tá? Sobre o instrumento. Depois, com mais tempo, a gente pode pegar mais explicações. Aqui o que acontece? Lembrando, quando eu abri o tubo, ficou grave. Quando eu fechei, agudo. Então, quanto maior é o tubo? Quanto maior o tubo, mais grave. Quanto menor o tubo, olha aqui. Que tanto de volta que tem esse instrumento e que tanto de volta tem esse outro? Qual tem mais tubo? A tuba ou o trombone? A tuba. E a grossura também influencia. Qual que tem os tubos mais grossos? A tuba. Então, a tuba, ela é mais grave ou mais aguda do que o trombone? Aproveitem, porque um dia vocês vão viver da música. Hoje eu ganho dinheiro, eu falo.
gente pode levar para vocês conhecer diversos instrumentos, tá? Lá. E quem sabe um dia vocês são meus colegas. Eu venho em cabeça branca, tocando minhas trombonas, e vocês lá tudo novo na Big Band. Eu só não dou a só aquele sonho de velho, tocando só as malzinhas, porque não dá conta mais de tocar as marchas. A vida é assim. E vocês com a Big Band, tudo animado. Beleza? Vou fazer aqui uma pequena música. Quero que vocês sintam. Ela começa com guerra e depois ela vai mudar. De Friedrich Kundmira, a casa. Thank you.